Salve comunidade web, mais uma videoaula aqui para vocês. Nesta aula você vai aprender a criar uma paleta de cores no CorelDRAW muito fácil, meu filho, você não tem noção. E aí eu recebi essa semana alguns e-mails das pessoas perguntando como é que faz para criar uma tabela de cores no CorelDRAW, sendo que eles baixaram uma prontinha que tem no Facebook aí rodando nos grupos fechados, certo? E aí eu vou mostrar aqui para vocês uma forma muito fácil de você automatizar esse processo, tá certo? Eu acabei visualizando no YouTube uma pessoa ensinando a fazer com um monte de retângulos. Vai lá na ferramenta retângulo, cria lá, por exemplo, 2 por 3 centímetros e aí acaba duplicando e pintando cada um de uma cor. Está errado? Não, mas é produtividade zero. Quer aprender como é que faz? Quer mesmo? Mas primeiro, solta a vinheta aí, meu filho! Bom, vamos lá! Quer aprender realmente como é que faz? Primeiro eu vou mostrar como é que a pessoa acabou ensinando, tá certo? Não está errado, mas produtividade zero. Vem aqui com o titio. Eu estou aqui no CorelDRAW, ao lado esquerdo eu tenho a ferramenta retângulo. Eu vou clicar e fazer um retângulo de qualquer tamanho. E aí eu vi a pessoa ensinando a editar, copiar, editar, colar. Não tem nada de errado nisso. E aí, como você copiou uma vez, é só você dar Ctrl V, já está aqui na área de transferência do Windows. E aí você vai baixando aqui, ó. Só que você não tem muito controle de deixar retinho. Você pode até utilizar depois aqui a ferramenta de alinhamento. E aí você clica aqui. Eu vi a pessoa ensinando assim. E aí você vai colocando as cores. Todas as cores possíveis. Ok? Como eu disse, não está errado. Só que produtividade zero. Então vem aqui com o titio. A pessoa poderia ter ensinado dessa forma. Você clica, faz um retângulo, ok? E aí você segura a tecla Ctrl, que fica alinhado. E com o botão esquerdo do mouse pressionado, você deixa ele pressionado e vai com o botão direito e clica também. E o que, que acontece? Você acaba duplicando esse retângulo que você fez. Como ele já está duplicado, é só pressionar Ctrl R. Olha aí, ele duplica, né, abaixo com o mesmo espaçamento. E aí você faz o mesmo processo lá no mouse. Ok? Dá Ctrl R, tá certinho, ó. Mas não é isso que eu quero ensinar. Aí você teria que ficar pintando cada retângulo desse de uma cor. Mas não é isso que você vai aprender aqui com o titio Alex Falcão. Certo? Vem aqui comigo. Eu vou dar um duplo clique aqui na ferramenta de seleção. Acaba selecionando tudo. E aí, agora que vem o pulo do gato. Você vai selecionar aqui o menu ferramentas. Você vai aqui em macros, e aí o que, que você faz? Vem executar macro. Em executar macro, você vai selecionar aqui e vai colocar global macros. E você tem aqui, ó, create color swatch. Você vai criar sua paleta de cores. Clique em executar. Aqui ele está listando a paleta padrão. Para os alunos do curso de sublimação, se você quer participar aí do nosso curso de sublimação, é só você entrar lá no site comunidadeweb.com.br. Você vai aprender a sublimar caneca, squeeze, mousepad, chinelos, capinha de celular, uma infinidade de fotoprodutos, camiseta, até camiseta como essa aqui, né? Que foi feita com tinta pigmentada. Então, quer dominar realmente a sublimação? É importante você investir num treinamento. E aí nós temos dois módulos, que é o módulo 1 de CorelDRAW e um de efeitos especiais também no CorelDRAW. E tem também ensinando um pouco de Photoshop, tratamento de fotos, tá certo? Então o nosso curso de sublimação bem completinho com mais de 200 videoaulas, ok? E aí, para os alunos do curso de sublimação, é claro, tem que ter um diferencial. Então eu estou ensinando aqui, né? Não deixa de ser uma dica especial para você, mas se você quiser, por exemplo, só os tons de cinza, ou somente se você quiser, por exemplo, só as cores Pantone, tem como você fazer aqui através desse processo. E aí essa dica vai apenas para os alunos do curso de sublimação. Quer saber como é que faz? Participa aí do nosso curso de sublimação, prestigia aqui o curso do querido maravilhoso professor, beleza? Então, vem aqui comigo.
Aqui tem a paleta de cores. No curso você aprende a colocar a paleta RGB, CMYK, tons de cinza, coisa de doido. Só no curso de sublimação, beleza? E aí você marca aqui a data, printer para ter as informações de impressão, que você pode colocar depois. Aqui é o espaçamento, tá? Entre os quadradinhos que serão criados. Por padrão vem 20, eu coloquei 5, fica mais fácil e você utiliza menos folhas, ok? E aí é só você clicar aqui no botão OK, ele vai criar aqui a paleta padrão RGB. Olha só, muito fácil, criou duas páginas com todas as cores da paleta RGB. Se você der um zoom aqui, ó, tem também mostrando toda a informação aqui da cor. Olha só, certo? Ó, laranja vem 255, 102, um RGB, né, um black 0. Então tá certinho aqui, Shift F4. E aí é só você fazer a impressão e sublimar, por exemplo, num tecido. Ou se você trabalha com algum, por exemplo, com processo de gráfica rápida, faz caixa personalizada, é só você imprimir, né, de repente num papel fotográfico, num papel Color Plus, no Opaline, não importa. Aí você tem uma referência de como tá saindo a impressão na sua impressora, não importa se é tinta sublimática, pigmentada, se é tinta corante. O importante é você criar essa paleta, ok? Com todos os tons, é claro. Tem a paleta CMYK, tem Pantone, por exemplo, tem os tons de cinza. E aí a pessoa aprende lá no curso de sublimação e também no nosso curso de gráfica rápida, tá certo? Temos o curso de gráfica rápida disponível lá no site comunidadeweb.com.br. É o curso de gráfica rápida com a Silhouette. Gostou desse vídeo? É só você clicar no botão gostei, você pode compartilhar e caso você não esteja inscrito em nosso canal, é só você clicar no botão inscrever-se para que você receba todas as atualizações de nossas videoaulas. Beleza? Até a próxima aí!